years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake, I was careless, I forgot. I did, and now all is done, there is nothing to say. You have gone there so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gold now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. Trust and broken hearts, I know. Thinking all you need is there. Building faith on love and words. Empty promises will wear. I know. And now, when all is gone. Johnny Alves, meu velho. Eu, apavorou. Oba! Dizer, tu acha que os quadros de Johnny Alves estão bonitos? Bonito! Leva, quer levar um pra casa? Eu queria! Tá vendendo baratinho, viu? Como é que tem bastante lá? Minha mãe pinta também quadro. Agora tu achou que ele desenha roupa bonita? Bonito! Quer que ele desenhe roupa pra ti? Eu queria essa roupa. E tu achou que ele canta que legal? Desenho. Achou que ele canta legal? Agora já cantando, colega. Você achou? Escolheu uma música muito difícil pra cantar. Obrigado, Gabriel. Olha o música feia, meu Deus, meu Deus. Depois eu tomo um raio na cabeça. Ei, favorou. Olha, ele pinta e dá muita pinta também. Mas eu acho que da igreja, acho que ia ser melhor ele cantando, acho. Lá no fechado, lá na igreja, quando a igreja não tem ninguém, inclusive, né? Ele ia apavorar da igreja. Tá só mais ele, a igreja e ele deu só, né? Thomas Roth, você tem um timbre super interessante de voz, diferente. Você precisa assumir, de fato, o que você tá afim de fazer? Assumir. Com garra, com coragem... Com vontade, você ainda tá um pouco preso. Parece que você tá com um pouquinho de vergonha, um pouquinho de medo. Chuta o balde, negão. Vai chupar o balde, viu, velho? Chuta o balde. Faça as coisas com coragem, de verdade. Vai fundo. Tá um pouco preso, mas tem talento. Arnaldo Sacomani. É verdade que você pintou esse quadro? Sim. Você jura? Juro. Tem prova? Prova. Porque tu canta tão mal, desenha tão mal, que eu não vi nada. Como é que alguém pode ter feito esse quadro aí atrás? Tá uma, como é que chama, Miranda? Dicotomia. Tu leva um quadro desse pra tua sala lá, tu bota eu lá. Eu nem se for na cozinha. Deixa eu falar. É, vamos botar. Bora lá. Favorou. Se ele escolheu outra música, como o Thomas falou, se soltar mais, se ele pintou mesmo os quadros de verdade, eu acho que ele merece voto de confiança. É, isso aí. Thomas Roth. Favorou. Tô contigo e não abro. Johnny. Aí eu dou valor. Aí mandou. Aí agora, mais ou menos, né? Tu sabe que o teu tá tudo arriscado agora. Arnaldo Sacomani. Pra votar mesmo, Miranda? Ou demorou? Não tem como criar suspeito. Desculpe. Velho, é o seguinte. É dois verdes, é um vermelho, é logo dois vermelhos. Tudo de bom pra ti. Vamos que vamos. Ó, uma coisa inegável, você tem coragem, você tem muito talento. Sim. Olha os desenhos que você fez. Você me fez, cara. E esse é pra você de presente. Muito obrigado, ó, é desenho dele de verdade. Muito obrigado pelo presente, muito obrigado pela sua presença. Quando você quiser, ensaia e volta pra apavorar. Vou voltar melhor, em nome de Jesus. Apavorou. Eu quero receber agora o Johnny Ferreira. Primeira vez no nosso programa, tudo bem, Johnny? Tudo bom, meu você filho. É de onde? Sou de Campina da Lagoa, Paraná. Olha, vem do Paraná. Um beijo Paraná. Pra todos do Paraná. Obrigada pela audiência. Johnny, há quanto tempo você faz pintura? Eu faço pintura há 14 anos, né? Comecei desde pequeno, né? Fazendo pintura em sempre tecido. Sempre gostou? Sempre adorei. Sempre gostei muito da pintura. E também desenvolvi técnicas em telas, né?
E assim foi. Take caution when it comes to love. I did. Impossible.